meu amigo, minha amiga, um grande abraço para todos vocês, ligado no programa do seu amigo Tileone. Hoje muito feliz, eu que já sou parceiro desse grande amigo há muito tempo, nós éramos amigos em outras situações e revendo agora recentemente, tornamos parceiro da Rede 7, um sucesso, um canal de TV de qualidade do sul de Minas Gerais. E através dessa grande parceria, dessa amizade, nós convidamos o Eugênio para estar conosco, abrindo um sonho antigo, um sonho de Campo Belo, de ter o seu canal de televisão com participação ali da nossa comunidade. Eugênio, primeiramente é um prazer rever o amigo. Ô, Tileone, prazer é meu, entendeu? Estar aqui falando com você como entrevistado, né? E certamente para a gente também vai ser um grande prazer levar esse sinal de televisão para Campo Belo. E sem sombra de dúvida, é um sonho seu, é um grande desejo seu. Você tem falado isso comigo já faz algum tempo, né? E agora a gente está vendo que nós estamos contando também com o apoio da Prefeitura Municipal de Campo Belo. E isso tudo vai se tornar realidade em pouco tempo, né? Conta pra gente um pouquinho da Rede 7, que agora vai entrar lá também, justamente com essa parceria da TV Nossa, de Campo Belo. Quando começou? Quantas cidades nós estamos? Conta um pouquinho para todos nós. Olha, Tileone, a Rede 7 TV, ela começou há praticamente 25 anos atrás, né? Então é uma geradora educativa que começou inicialmente na cidade de Lambari e durante muitos anos nós ficamos realmente fazendo todo um trabalho para proporcionar a expansão da televisão, né? Para que nós pudéssemos sair de Lambari para atingirmos um volume maior de telespectadores, de cidades e assim para a gente realmente desenvolver um trabalho melhor. E isso nós praticamente levamos aí uns 10 a 15 anos para isso tudo se transformar em realidade. Né? Então hoje a Rede 7 TV, ela tem, além da televisão, ela também tem a Transmineral FM, né? Nós temos a Rádio Fênix também FM, e a gente está em parceria hoje com a TV Poços, que é de Poços de Caldas, e ao mesmo tempo temos uma participação com a TV Verdade também. Então, nós somos nada mais, nada menos hoje do que uma soma de canais, né, de conteúdos especificamente para a televisão educativa, e a gente proporciona com isso também a condição de estar gerando programação local nessas cidades, que é o grande diferencial que nós podemos oferecer para o telespectador de cada cidade, é exatamente essa questão de poder gerar uma programação local, uma produção local, fazer com que a produtora da cidade, né, fazer com que os eventos da cidade sejam assistidos não só por aquela cidade, mas também como por toda a nossa rede, né? E nós temos hoje, basicamente, nós estamos implantando hoje mais 4 canais nesse ano aqui na região, que é a cidade de São Lourenço, que vai receber um canal, que é o canal 40, a cidade de Três Corações também, que vai receber o canal 40 nosso lá, a cidade de Campanha, que vai receber o canal 38, que é nosso também, e a cidade de Caxambu e Baipendi, que vai receber o canal 7 VHF. Então, com essas cidades, a gente e mais Varginha e Lambari, Jesuânia e Olímpio Noronha, nós temos hoje um canal de televisão que dá para a gente realmente desenvolver um bom trabalho e trabalhar muito com essa questão local, que é a grande proposta, que é o grande objetivo que nós sempre tivemos. É bom lembrar que o Eugênio, além de tudo, além de empreendedor, ele foi prefeito de Lambari, uma pessoa com a visão muito bacana. E Campo Belo receberá em breve o Canal 2. Eu quero aqui mandar um abraço muito especial para o prefeito Richard, ele que fez questão de estar conosco. Ele é um sonho de Campo Belo, é um sonho antigo de nós termos aí a nossa TV. Em breve, a TV Nossa. Claro, em comum acordo com a geradora de grande conteúdo, que é a nossa querida TV R7, a nossa Rede 7, é um canal de qualidade, o qual eu já tenho o prazer de ter um programa diário em parceria com o Eugênio, e eu fico muito feliz, amigo, e obrigado. A palavra que eu tenho que dizer, Campo Belo, agradece a você por acreditar também na nossa terra. Olha, Tileone, nós é que temos que agradecer, certamente, porque você
tem sido uma experiência muito positiva para a gente quer levar isso adiante para sempre, né? O objetivo é realmente a gente somar o maior número de pessoas, de parceiros que possam somar nesse conteúdo local nosso, como é o caso, o seu caso hoje. E a gente é que tem que agradecer e espero realmente poder atender aos telespectadores aí de Campo Belo. Em breve também nós estaremos em Lavras e isso tudo vai fazer com que a gente trabalhe muito para estar fazendo um trabalho assim de sucesso e que realmente a comunidade, que é o maior objetivo, né, nosso, ela venha a ser bem assistida, ela venha a ser bem atendida na sua expectativa de ter um veículo de comunicação local para mostrar o que é nosso mesmo, que é o que as grandes redes não podem fazer e nem nunca vão fazer, porque o interesse delas realmente é uma rede nacional. Nós não. Nós somos voltados para a questão local e vamos trabalhar sempre com a questão local. Isso é que é importante e eu quero muito te agradecer por isso. Quero agradecer também ao prefeito de Campo Belo pela força, pela confiança que ele está nos depositando para estar lá utilizando o canal 2 em Campo Belo para a nossa retransmissão. Obrigado, meu querido. Olha, lembrando que a nossa querida TV, ela também tem, é variada, a programação é linda, maravilhosa. Tem desde domingo o nosso Márcio Valadão, nós temos aí a Rede Verdade, nós temos a Rede Poços, programações de qualidade. Portanto, meu amigo, minha amiga, Campo Belo vai ter a sua TV. Um abraço pro Eugênio, esse cara fantástico, toda a equipe de trabalho dele, uma equipe séria, correta. E Campo Belo, um sonho antigo, vai ter novamente a sua TV. 30. Se o seu problema é garantir a segurança de sua família e de seu patrimônio, não se preocupe. Em Campo Belo e região, você pode contar com a Forte Segurança Eletrônica para zelar pela sua residência e seus negócios. Monitoramento eletrônico 24 horas. Relatórios via internet. Circuito fechado de TV. Alarmes convencionais. Cercas elétricas e todas as soluções em segurança patrimonial e residencial. Deseja segurança? Deseja segurança? Chame a Forte Segurança Eletrônica. E durma tranquilo. Ibion, consultoria patrimonial, avaliações e informática. Com soluções rápidas e com mais alto padrão de profissionalismo. Auxiliando gestores públicos na lei de responsabilidade fiscal e gestores privados em todas as áreas administrativas. Há mais de 10 anos no mercado, tendo como clientes empresas multinacionais, entre outras. Ibion, atenta às inovações do mercado, desenvolvendo software e coletores de dados com transmissões via frequência nas etiquetas patrimoniais. Ibion, soluções práticas com alta tecnologia. Visite o nosso site www.ibion.com.br ou ligue 11 5015 5555. Ibion, uma marca de sucesso. Extrato, sua internet com mais velocidade e entrega garantida. Planos com qualquer velocidade, alta performance e estabilidade na conexão de sua casa ou empresa. Extratos Internet, só garante quem investe na melhor infraestrutura de rede própria, com tecnologia de última geração. O primeiro provedor a oferecer o acesso com fibra ótica, além do maior investimento em novas torres, a maior cobertura e a maior rede de pontos de acesso Wi-Fi grátis na cidade. Confira nossos planos. Ligue 0800 702 4277 ou 3832 2570 e descubra as vantagens de ser um cliente Extratos, sem pagar mais para ter os melhores serviços. Extratos Internet, há 16 anos saindo na frente com experiência e inovação. CB Supermercado leva o nome da nossa cidade até no nome, com o único objetivo: oferecer o melhor para os clientes. O CB tem estrategicamente 5 lojas em Campo Belo, oferecendo sempre os menores preços e uma grande variedade de marcas e produtos. No CB, assim, promoções diárias, o que facilita suas compras: açougue, padaria, hortifruti e muito, muito mais. O atendimento é feito por uma equipe treinada e capacitada, onde o cliente está sempre em primeiro lugar.
OCB, preocupado em satisfazer os anseios dos seus clientes, tem duas lojas no Alto das Mercês, uma loja no Centenário e duas lojas no centro da cidade de Campo Belo, uma na Cardozão e a outra na Arthur Bernardes. Venha você também para o CB Supermercado. Tileone Produções, eleva sua empresa ou marca aos grandes patamares da mídia televisiva, produzindo com alta qualidade e profissionalismo. Grave seu CD, DVD ou clipe musical com a Tileone Produções e faça com que sua marca ou empresa seja sempre lembrada e se torne um ponto de referência no mercado de atuação. Entre em contato com a Tileone Produções e faça parte dos milhares de clientes satisfeitos com o sucesso de suas marcas e empresas.
Meu irmão, minha irmã, você ligado no programa do seu irmão Tileone. Hoje muito feliz, vendo, conhecendo, de nome há muitos e muitos anos. De trabalho nem se fala, mas hoje conhecendo pessoalmente a pessoa do Flamarion. Pastor presidente da quadrangular da cidade de Governador Valadares. Pastor, um prazer recebê-lo em nosso programa. Que a paz de Deus esteja contigo. Prazer, Tileone. Parabéns por esse programa que tem alcançado o Brasil e as nações, né? Com o propósito de abençoar, com o propósito de propagar o Evangelho. Pastor, conta um pouquinho dos eventos. Como é que o senhor faz esses eventos tão bacana em prol de ganhar almas, mostrar esse trabalho bonito e fervorosamente uma igreja avivada como o senhor tem? A Bíblia diz em 1 Reis, capítulo 10, que a rainha de Sabá, quando ela foi visitar Salomão, ela disse assim: isso aqui é muito mais bonito do que me contaram. Isso aqui é muito mais especial do que me contaram. Aí quando eu ouvi aquilo, eu falei: Deus, nos conduza a fazer um trabalho com excelência. Um trabalho onde o teu nome vai ser glorificado. Então Deus veio e nos abençoou com a igreja do Evangelho Quadrangular aqui em Governador Valadares. Uma igreja tem uma estrutura muito linda, são 2.000 pessoas assentadas, tem uma estrutura de som, uma estrutura de luz, uma estrutura de vídeo, de áudio. E isso faz com que, por eu viajar muito pelo Brasil pregando, os nossos amigos venham aqui para estar louvando a Deus com a gente. Então sempre está com a gente a Cassiane, está com a gente o André Valadão, o André Felipe, está com a gente o Rez Danese, está com a gente Marquinhos Gomes, Aline Barros e vários outros cantores, pregadores, pastor Silmar Coelho, que hoje aqui, na sua presença na igreja, ele está pregando, e outros amigos. Então acaba que é realizado em Valadares esses eventos que têm um objetivo: glorificar o nome do Senhor e fazendo tudo com muita excelência. Porque excelência, ela cabe em qualquer lugar da nossa vida. Então daí veio, talvez porque vem tantas pessoas aqui, porque nós temos esse relacionamento pelo Brasil e a nossa igreja é uma igreja de excelência. Pastor, Deus abençoe, que a paz do Senhor esteja contigo. E deixa uma mensagem agora para todos nós, para o Brasil, para as nações que estão te assistindo nesse momento. Quando eu olho para o céu, eu vejo esperança. Quando eu olho para o céu, eu vejo cura. Quando eu olho para o céu, eu sou renovado. Quando eu olho para o céu, eu recebo coragem. Quando eu olho para o céu, eu recebo força. Quando eu olho para o céu, eu sei que não tem problema que me pare. Então, a mensagem que eu quero dar é essa: busque as coisas do céu, porque aí você vence as crises que acontecem nessa terra. Que Deus abençoe vocês, que Deus abençoe o Tileone, obrigado. Flamarion, uma figura extraordinária, um pastor que dedica a tua vida para Jesus. E se você não conhece a Catedral, vem aqui conhecer, Quadrangular, em Governador Valadares. O lugar de Deus, aonde Deus se faz presente em todos os cultos. E que a graça dele permanecerá na tua vida, em nome de Jesus. Meu amigo, minha amiga, que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. O programa do seu amigo Tileone, aqui no Gente Marca de Sucesso. Hoje nós estamos na fábrica, hoje nós viemos conhecer o processo realmente revolucionário para a sua saúde. E claro, estamos com ele, o nosso amigo Igor, irmão Igor, da Promag, a empresa que vende qualidade de vida para você. Igor, um abraço, bem-vindo mais uma vez ao nosso programa. Obrigado, meu irmão, um abraço também, e a todos os nossos telespectadores, né, que vem acompanhando esse trabalho que a gente está fazendo. E hoje a gente tem bastante novidades, e as pessoas que estão passando por algum problema de coluna, dor no corpo, não pode deixar de assistir o que a gente tem para falar aqui hoje, que é muito importante. Ô Igor, me conta uma coisa, você fez questão de nós virmos aqui pessoalmente conhecer o processo, né? A diferença do colchão que você trabalha com os demais do mercado. Conta pra gente um pouquinho dessa diferença. Com certeza. A nossa indústria, ela tem a intenção de proporcionar ao cliente um aparelho que tenha qualidade. Não só o tratamento da saúde, não só o tratamento, o benefício para o seu corpo físico, mas também você comprar um produto que dure bastante tempo. Porque é fácil você chegar a comprar um colchão, daqui a 1, 2 anos você pode observar que ele forma um colo. Ele começa a danificar, aí você vai prejudicar a sua coluna, porque você está dormindo torto sem perceber.
O colchão Promag, ele é desenvolvido com tecnologia para não afundar. Ele é feito com lâminas. Já já vocês vão estar vendo imagem como que é o processo de fabricação. E daí você deitando sobre o colchão, ele vai alinhar a coluna vertebral. E o mínimo que se dá um colchão desse são 10 anos de garantia. Nós temos linhas com 10, com 12, por aí vai. O que que acontece? É para você comprar e não se preocupar mais. Nós fomos constatados aqui pela indústria, antes mesmo de eu estar aqui, os industriais já informou pra gente que tem pessoas com mais de 20 anos de uso do aparelho que estão começando a trocar agora. Só para você ver a qualidade. Então você vai gastar dinheiro uma única vez e ter um produto de alta qualidade e tratamento magnético com infravermelho longo, vibromassagem para você massagear todo o corpo e a densidade progressiva, que vai também trazer esse tratamento para a coluna. Então você está comprando qualidade, não esqueça disso. Ô Igor, é bom a gente bater um papo, eu fico muito feliz porque a gente esclarecer que você não trabalha com o marketing de rede, aquele marketing que a pessoa vende, vai, é a famosa e antiga pirâmide. Não, você vende o colchão uma vez só, preço barato, preço justo, é uma vez só, não tem esse negócio de pirâmide não. Com certeza, a Promag ela representa diretamente a indústria, tanto é que nós estamos aqui hoje, você vai pagar o preço de tabela de fábrica. Essa é a grande diferença. O marketing multinível que se fala por aí, eles fazem reuniões, você vai nessa reunião, tem que comprar um aparelho, dali você tem um distribuidor, um indicador, e você vai pagando comissão para muita gente e o produto fica muito caro. Aqui não, você esquece isso, está comprando direto da fábrica. E detalhe, é um produto de alta qualidade e você vai simplesmente passar por cima disso tudo. Porque isso é uma coisa que eu acho que não agrada nem o coração de Deus, vamos dizer assim. Você já está passando por cima disso, né, irmão? Então, o que que acontece? É a oportunidade de você que já teve um orçamento, você que já viu na sua casa, esse colchão é muito caro, já tiveram aqui, já me apresentaram através da Promag, e você vai comprar com o melhor preço do Brasil. Sem sombra de dúvida, pode acreditar nisso. Falar nisso, falar em preço, eu queria que você pudesse calmamente nos explicar a questão do preço, porque é impressionante. Eu não sei como, o Igor está aqui na fábrica mostrando tudo, mas o preço é quase que inacreditável. Com certeza, eu vou lançar uma promoção aqui agora, maravilha. Novidade, em rede nacional. Você vai entrar no nosso site, tá aqui embaixo. Você pode acessar promagcolchões.com.br ou se não ligar no 3070 4050, eu vou te atender pessoalmente. É nosso escritório de representação. Você vai hoje, através do nosso site, entrar em contato. Eu tenho colchão de casal para você que já tem a cama. Ah, não, eu quero só o colchão, não quero a cama box, não. Quero aproveitar a minha cama. Eu tenho um colchão próprio para você aproveitar a sua cama com 10 anos de garantia de casal por R$ 1.980. Espera um pouquinho. Colchão de casal magnético com todos os benefícios para minha saúde. R$ 1.980 com 10 anos de garantia. Nós entregamos em todo o Brasil. Você vai ligar ou se não vai entrar na internet, deixa lá sua mensagem, solicitando um orçamento. Nós vamos entrar em contato com você. É a sua oportunidade. Aí você fala, mas eu tenho que pagar à vista. Você pode pagar à vista, como você pode pagar parcelado em até 18 vezes no cartão. Mas tudo eu vou calcular para você na hora. Mande a sua proposta, o que você precisa, o tamanho da sua cama, tá? E o seu peso, isso é importantíssimo. Na hora que você entrar lá no site lá, ou ligar para mim, nós vamos conversar sobre isso tudo. Se você aqui é da Grande BH ou de Minas Gerais, você pode agendar uma visita que nós vamos até você sem custo algum. Essa é a grande vantagem. Mas se você, eu sou de outro estado, não tem problema, a gente conversa pelo telefone ou pela internet. Você vai comprar de pessoas que estão no meio cristão, pessoa que vai apresentar para você um produto sério e que não vai jamais te enganar. Você pode ter certeza disso. Você está falando com pessoas de bens. E detalhe, você vai comprar um produto que vai cuidar da sua saúde dormindo. Você imagina você deitar e levantar de manhã cedo, não sentindo mais aquelas dores nas costas. Ah, eu sofro muita dor nas costas, dando a coluna. Isso eu acho que o passar dos anos, nós vamos ficando velhos e os problemas vão chegando. Sim, vai chegando. Mas não significa que não tenha tratamento. Você pode tratar. E o colchão magnético, ele não é colchão de loja. Você não acha esse produto em loja. Você só acha através de representação. Por quê? Porque ele é desenvolvido para tratamento. Ele é um produto especial. Tem campo magnético, infravermelho longo. É algo diferente. Então não perca essa oportunidade. Temos linhas mais altas, que vai com cama box também. Você fala, eu quero o colchão mais alto. Eu te dou a cama box de brinde. Continua aquela promoção. Ah, não, mas eu quero aproveitar a minha cama que eu tenho aqui embaixo. Não quero um colchão tão alto. Quero um colchão mediano, numa altura legal. R$ 1.980. Ligue agora, não perca tempo. Entre agora no site ou ligue pra gente.
Eu só quero, eu quero fazer um comentário, é porque eu tô trocando meu colchão também, que já é da Promag, sem problema nenhum, espetacular, porque eles vão produzir, porque eu quero aumentar um pouquinho a cama, tal. Existe o projeto que você tá fazendo para mim, para os nossos telespectadores, às vezes eu quero um pouquinho maior, eu quero isso, eu quero aquilo, tudo isso você calcula. Com certeza. Ah, minha medida é especial, tem uma cama especial. Mas a gente calcula a medida que você... Ele pode ser vendido por metro quadrado. Vamos calcular e fazer o colchão na medida que você quer. Ah, mas a cama box, tem uma cama... Também. Do jeito que você quiser, nós vamos fazer. Então, não perca tempo. Entrou em contato com a gente, nós vamos te dar o melhor preço de colchão magnético com qualidade. Não esqueça desse detalhe. Colchão magnético tem que ter qualidade, porque fundo de quintal tem um monte por aí, irmão. Tem que ter muito cuidado com isso na hora de comprar o seu colchão magnético, tá? Então você vai fazer o seu orçamento do tamanho que você quiser, na altura que você quiser, a informação do seu peso, tudo isso é importante pra gente. E outro detalhe também que acontece, ah, o meu marido é muito pesado e eu sou magrinha. Como é que eu faço? O colchão magnético, ele tem densidade progressiva, ele vai alinhar sua coluna vertebral independente do seu peso. Um pode ter 100, outro pode ter 50. Você vai mexer na cama e levantar, a pessoa do lado não balança, porque é densidade inteligente. Não te incomoda se o seu parceiro levantar da cama. Essa é a grande diferença do colchão magnético, diferente do colchão de mola, que muitas das vezes balança tudo, te incomoda e é um veneno para a coluna o colchão de mola. Deixa aqui bem informado, você tem problemas de coluna, cuidado com colchão de mola. Colchão para coluna é colchão com densidade progressiva Promag. Muito bem, agora só para a gente encerrar definitivamente, eu quero só que você me explica para mim, você vai me explicar para mim, nós estamos com as imagens mostrando já, o que, que significa esse processo extraordinário que você mostrou lá na fábrica. Com certeza, ali você pode ver as camadas, isso se chama densidade inteligente ou densidade progressiva. Ali dentro tem um aglomerado que ele é muito resistente, quando a pessoa deita em cima, ele transpassa o peso para as camadas de baixo, ou seja, quando você deitar, ele vai alinhar sua coluna progressivamente, sem danificar, sem te forçar e te dando conforto. Porque o colchão também, gente, o colchão para a coluna ele tem que ser firme. Ele não pode ser um colchão mole, ele é firme. Mas aquele colchão também que tem um espuminho com tábua, ninguém aguenta aquilo, né, irmão? Então o que acontece? Ele foi desenvolvido para quando você deitar, ele vai alinhar perfeitamente, passando o peso para as espumas mais flexíveis e vai te dar esse alinhamento correto que a coluna precisa. O descansar entre as vértebras, que muitas vezes está ali forçando o dia a dia, você andou o dia inteiro, quando deita, você precisa de um renovo, né? Um terço da vida você passa deitado. Você imagina você deitado em cima de um colchão que não te dá descanso nenhum. Então cuidado onde você dorme, isso é muito importante. O Ministério da Saúde nos informa que 85% da população mundial tem problema de coluna. 85%. Ah, mas eu não tenho. Pode ter certeza de uma coisa, quando não é coluna é um nervo ciático, é alguma coisa que atinge próximo à coluna. Então é fundamental você dar um repouso, um descanso correto para sua coluna. Você, telespectador da Rede Super, do programa Gente Marca de Sucesso, do seu irmão Tileone, pastor Tileone, eu quero convidar você para conhecer, sem compromisso, entra no site, verifica, o Igor é um homem de Deus, o Igor é uma pessoa séria, uma pessoa que eu aprendi a gostar e eu sei da seriedade que é o produto que ele trabalha. Por isso que eu estou aqui na fábrica. E eu quero que você anote aí o telefone, anote o site, já está no vídeo, para você entrar em contato com ele hoje. Olha, de coração, um parelho para você melhorar a sua qualidade de vida por R$ 1.980, eu nunca vi. Tá bom? Telefone, meu querido. 31, Minas Gerais, se você estiver em qualquer lugar do Brasil, 3070-4050. 3070-4050, Belo Horizonte. O nosso site? www.promagcolchões.com.br. Pode falar comigo tanto pelo telefone ou pelo site, vamos bater um papo diretamente. Deus abençoe, que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com você. Com certeza, com você também, meu irmão. Um abraço, meu querido. Tá aí, programa do seu amigo Tileone. Saúde, boa forma, tem lugar certo. Academia By Fitness. Musculação com aparelhos modernos. Acompanhamento de um profissional em tempo integral. Um amplo espaço e excelente localização, bem no centro da cidade. Temos ainda aulas de jiu-jitsu para jovens e adultos. Não perca tempo. Pratique atividade física com bem-estar e segurança. Academia By Fitness. Avenida São João 475, Campo Belo. 35 3832 5663.
Venha conhecer o que há de mais moderno em celulares. Top Celulares. Assistência e manutenção. Aqui você encontra diversos acessórios para o seu aparelho celular. As melhores marcas e modelos estão aqui. Top Celulares. Você encontra também recargas e chips de todas as operadoras. E mais, consertos em geral de aparelho celular. Vendas de aparelhos novos e seminovos. Qualidade, garantia, bom preço e ótimo atendimento é só na Top Celulares. Avenida Afonso Pena 333, em Campo Belo.